Não, dona Rita, não. Eu não posso refazer o trabalho só porque a senhora quer mudar a cor, não. Não. É. Refazer. Não, não tem como. Dona Rita, a senhora lembra do catálogo? A senhora escolheu uma cor. Eu fiz na cor que a senhora escolheu. Agora, para refazer, só se a senhora pagar de novo. É o quê? Mais barato? Quem tá fazendo mais barato? Quanto? Como assim, gente? Eu realmente não sei como essa colega tá trabalhando, mas eu vou te dizer uma coisa, dona Rita. Esse produto foi feito exclusivo pra senhora. Só eu tenho molde. Eu desenhei, eu me dediquei, eu fiz 15 dias com a minha mão pra senhora. Só a senhora tem. Pra pagar barato assim, a senhora compra um igual todo mundo tem da China. Já vem pronto, baratinho. É, não, prefere o exclusivo, né? Único. Então, aí é esse meu preço. Por isso que eu não tenho como dar desconto, tá bom, dona Rita? Então vamos fazer assim. Eu tô cheia de encomenda. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer, refazer pra senhora, a senhora paga de novo, qualquer coisa parcela, tá? Não tem problema, querida. Tá tudo bem entre nós, tá? Tchau. Tchau, que deixa eu ir que eu tô. Tchau, dona Rita. Beijão. Agora, desconto, desvalorizar meu trabalho, eu não vou estar aqui, ó, catálogo, escolheu o que quis, escolheu oncinha. Agora que eu repasso. Lucas, você já digitou aquele regulamento para mamãe, que mamãe pediu? Essas clientes estão me deixando louca, hein, Lucas? Pelo amor de Deus, eu preciso mandar isso para elas entenderem, tá? Ajuda a mamãe, eu vou ficar maluca aqui. Que é almoço no micro, tá? Tô indo comprar material. Nunca se deixe por baixo. Like, tá? Engaja, tá? Engaja aqui que eu engajo aí. Tua vida que tá aqui, ó. Eu.